Solicito o primeiro secretário que proceda a chamada dos senhores vereadores. Som. Arnaldo, presente. Lúcio. Presente. Marcelo. Presente. Miltinho. Presente. Neguinho da BC. Presente. Paulo Lanfredi. Presente. Sena. Presente. Reinalma. Presente. Ricardinho. Presente. Senhor presidente, encontram-se 9 dos senhores vereadores. Presente 9 vereadores, a número legal para abertura da sessão. Eu a declaro aberta. Sob a proteção de Deus, iniciemos os nossos trabalhos. Convido o vereador Arnaldo Lopes para proceder à leitura de um trecho da Bíblia Sagrada. Solicito a todos os presentes que permaneçam em pé durante a leitura. Por determinação do presidente, farei a leitura de um trecho da Bíblia Sagrada, livro de Mateus, as Bem-aventuranças. Vendo aquelas multidões, Jesus subiu a montanha, sentou-se e seus discípulos aproximaram-se dele. Então abriu a boca e lhes ensinava, dizendo: Bem-aventurados os que têm um coração de pobre, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os que choram, porque serão consolados. Bem-aventurados os mansos, porque possuirão a terra. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque serão saciados. Bem-aventurados os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Bem-aventurados os puros de coração, porque verão a Deus. Bem-aventurados os pacíficos, porque serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados os que são perseguidos por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados sereis quando vos caluniarem, quando vos perseguirem e disserem falsamente todo o mal contra vós por causa de mim. Alegrai-vos e exultai, porque será grande a vossa recompensa nos céus, pois assim perseguiram os profetas que vieram antes de vocês. Palavras da salvação. Encontra-se para apreciação a ata da 34ª sessão ordinária do ano, realizada no dia 8/10/2013. Aqueles que desejarem modificá-la ou aditá-la, o momento é oportuno. Ninguém desejando modificá-la ou aditá-la, eu as considero aprovada. Peço a palavra pela ordem, presidente. Com a palavra, vereador. Eu requeiro a mesa, ouvido para nada, dispensado as formalidades regimentais, que as indicações que estão sobre a mesa, que sejam encaminhadas à secretaria dessa casa e posteriormente à prefeitura municipal. Está em discussão, está em votação, aprovado. Passaremos ao material que depende de deliberação. Projeto de Lei número 92/2013. Solicito o primeiro secretário que proceda à leitura da emenda. Projeto de Lei 92/2013, autoria do prefeito municipal Henrique Lorival Rinco de Oliveira, dispõe sobre a criação de emprego público permanente e dá outras providências. As comissões competentes para aparecer. Eu queria que constasse ante a presença do ex-vereador Sebastião Lopes.
Projeto de Decreto Legislativo número 6/2013. Solicito o primeiro secretário que proceda à leitura da emenda. Fica concedido o diploma de honra ao mérito à paróquia Nossa Senhora da Ajuda e da Outras Providências. As comissões competentes para parecer. Ofício número 491/2013. Solicito o primeiro secretário que proceda à leitura da emenda. Ofício número 491/2013, autor prefeito municipal Henrique Lorival Ringo de Oliveira, apõe veto total ao autógrafo do projeto de lei número 61/2013, que revoga o inciso 1 do artigo 3º da lei 5070, de 3 de agosto do ano 2011. As comissões competentes para parecer. Projeto de lei número 90/2013. Solicito primeiro secretário que proceda à leitura da emenda. O autor vereador Ricardo Alexandre Ferreira Lima institui no âmbito do município de Caçapava a Semana da Ética Profissional e da Outras Providências. As comissões competentes para parecer. Projeto de lei número 91/2013. Solicito primeiro secretário que proceda à leitura da emenda. Denomina-se Maria da Silva, a via pública que especifica. As comissões competentes para parecer. Requerimentos. Requerimentos do vereador. Paulo Lanfredi. Solicito o primeiro secretário que proceda à leitura. Requerimento 1275/2013. Requer a instalação de um parque infantil na CDHU da Vila Centenário. Requerimento 1276/2013, requer o nivelamento dos paralelepípedos da Avenida Cidade São Paulo, próximo aos números 155, 581, 597 e 625, na Vila Resende.
Requerimento 1277/2013 solicita a capina e limpeza do mato, bem como a manutenção do acostamento na rodovia Olívia Alegre, próximo ao lago, no bairro Vitória Vale. Requerimento 1278/2013 requer providências urgentes para o recapeamento asfáltico da rua José Francisco de Siqueira, localizado no bairro do Jardim São José. Requerimentos de autoria do vereador Paulo Lanfredi. Está em votação. Aprovado. Encaminha-se. Requerimentos do vereador Ricardinho Lima. Solicito o primeiro secretário que proceda à leitura. Requerimento 1279/2013 requer a realização de estudo para implantação de guias e sarjetas no bairro da Serrinha. Requerimento 1280/2013 requer estudo para implantação de ciclovias na rua Ari Barroso e toda a sua extensão no bairro Jardim Amália. Requerimento 1281/2013 requer informação sobre a realização de matrícula para portadores de deficiência locomotora na escola pública municipal mais próxima de suas residências. Requerimento 1282/2013 requer informação sobre a fiscalização dos estabelecimentos instalados no município de Caçapava, nos quais ocorram a comercialização de bebidas alcoólicas às crianças e adolescentes. Requerimento 1283/2013 solicita que seja feito reparos dos aparelhos de playground localizado na Praça Pública Tenente Jairo Batistão, na rua Boa Ventura Moreira Damasco e no bairro Vila Prado. Requerimentos de autoria do vereador Ricardinho. Está em votação. Aprovado. Encaminha-se. Requerimentos do vereador Arnaldo Lopes. Solicito o primeiro secretário que proceda à leitura. Esse aqui é dois. Requerimento 1284/2013 requer que seja feita a ronda ostensiva pela Polícia Militar na Vila Quirino, Vila André Martins, Jardim São José e Rua do Porto. Requerimento 1285/2013 requer limpeza urgente e retirada de entulhos localizados no terreno da rede de alta tensão IDP Bandeirante, ao lado do número 34 na rua Francisco Rocha Ferreira, Vila Antônio Augusto, como também limpeza e capina do mato em terreno da EDP Bandeirante na Vila Centenário, próximo ao Ginásio Municipal de Esportes. Requerimento 1286/2013 requer limpeza e desassoreamento embaixo das pontes das manilhas do Ribeirão Manuelito, chamado Bypass, ao longo da Avenida Brasil. Requerimento 1287/2013 requer a construção de uma caixa para captação de águas pluviais em frente ao número 70 na rua Elvira Mendonça, condomínio Bom Jesus. Requerimento 1303/2013 requer providências contra a revitalização da Praça Santo Antônio ao lado do Santuário Santo Antônio de Pádua, no bairro da Vera Cruz. Requerimentos de autoria do vereador Arnaldo Neto. Está em votação. Aprovado. Encaminha-se. Requerimentos do vereador Neguinho da BC. Solicito o primeiro secretário que proceda à leitura. Requerimento 1288/2013 requer construção de bocas de lobo na rua Jasmim, na chácara dos Ipês, bairro Boa Vista. Requerimento 1289/2013 requer manutenção do ponto de ônibus na rua Mário Galhotti, bairro Bom Jesus. Requerimento 1290/2013 requer limpeza de córrego
na rua José Cândido Capelli, no Parque Eldorado. Requerimento 1291/2013 requer manutenção na rua Benedito de Anacleto Araújo, na Vila Santos. Requerimento 1292/2013 requer a substituição de poste de iluminação na Avenida Marechal Castelo Branco. Os requerimentos são de autoria do vereador Neguinho da ABC. Está em votação. Está em discussão, está em votação, aprovado. Requerimento do vereador Reginaldo Sena. Solicito ao primeiro secretário que proceda à leitura. Requerimento 1293/2013 requer informações sobre veículos adquiridos pela Prefeitura Municipal de Caçapava no ano de 2013. Requerimento 1294/2013 requer informações sobre o número de viaturas da frota municipal fora de circulação em razão de manutenção. Requerimento 1295/2013 requer informações sobre o cumprimento da Lei Municipal número 4.874/2009, que dispõe sobre a obrigatoriedade da emissão de receitas, atestados e laudos técnicos de forma legível e no idioma português. Requerimento 1296/2013 requer informações técnicas e administrativas sobre os aparelhos de mamografia e raio-x. Requerimento 1297/2013 requer análise da inclusa minuta de anteprojeto de lei que institui o cadastro único de programas sociais e da outras providências correlatadas, ou correlatas, corrigindo. Requerimentos de autoria do vereador Sena. Está em votação, aprovado, encaminha-se. Requerimentos da vereadora Reinalma. Solicito ao primeiro secretário que proceda à leitura. Requerimento 1298/2013 requer informações sobre o cumprimento da Lei 2724/1990, que dispõe sobre o fornecimento gratuito de planta popular. Requerimento 1299/2013 requer que intensifique rondas ostensivas no bairro do Jardim Maria Elmira e adjacências. Requerimento 1300/2013 requer providências asfálticas na rua José Marte e na rua Graciliano Ramos, quilômetro 4,5, na rodovia João da Amaral Gurgel. Gente, queria solicitar silêncio, está atrapalhando aqui, ó. Requerimento 1301/2013 requer informações sobre a pavimentação asfáltica do bairro Aldeias da Serra. Requerimento 1302/2013 requer a instalação de braços e luminárias nos postes localizados na travessa do quilômetro 4,5, rodovia João da Amaral Gurgel. Requerimentos de autoria da vereadora Reinalma. Está em votação, aprovado, encaminha-se.
Requerimento do vereador Milton Garcês Gandra. Solicito do primeiro secretário que proceda à leitura. O que eu faço depois? Requerimento 1304/2013. Requer informações sobre a possibilidade de ser concedido total apoio à única instituição que cuida dos animais em nosso município Amais, considerando que, em resposta ao requerimento 323/2013, foi informado que não haverá construção do centro de zoonoses em nosso município. Requerimento 1305/2013 requer urgentemente informações sobre a localização das áreas a serem disponibilizadas pelo município para as construções das 500 casas populares. Requerimento 1306/2013 requer informações sobre a tramitação do processo de licitação para a concessão do terminal rodoviário. Requerimento 1307/2013 requer a possibilidade de ser realizado estudo no sentido de ser providenciado faixa de recuo na estrada municipal Olívia Alegre, Caçapava Velha, precisamente nas proximidades de ponto de ônibus. Requerimentos de autoria do vereador Miltinho. As palavras, senhor presidente. Fica franqueada a palavra. Com a palavra, o vereador. Senhor presidente, nobres colegas, gostaria de estar usando essa tribuna hoje para poder falar dos meus requerimentos. Requerimento 1304/2013, eu estou solicitando informações sobre a possibilidade de ser concedido total apoio à única instituição que cuida dos animais em nosso município, que é a Amais. Nós tivemos uma resposta logo no início do governo, no sentido da construção de um centro de zoonose. E a princípio, isso não iria acontecer nesse momento. Então, eu acredito que a Prefeitura Municipal, ela poderia dar um apoio maior para a Mais. A Mais que faz um trabalho junto aos animais. A gente que visitou a Mais e viu as dificuldades que está tendo. Evidentemente, vem sendo feito já algumas coisas, como foi feito um repasse, questão da água, mas nesse sentido, do centro de zoonose, eu acredito que a Prefeitura Municipal poderia estar ajudando mais, muito mais, a Mais, para que a gente possa dar esse suporte. Então, eu estou fazendo um requerimento ao prefeito municipal para ser concedido mais parceria com a Mais. O segundo requerimento dessa noite, todos já sabem, e a gente vem sendo cobrado por vários munícipes, quando nós tivemos em São Paulo, sobre a questão das 500 casas populares, e também nós estamos aguardando do prefeito municipal a questão da área, porque essa é uma parceria que será feita entre Prefeitura Municipal e CDHU e Companhia Paulista. Então, da parte do CDHU e da Companhia Paulista, já está tudo correto. Então, nós estamos aqui solicitando ao prefeito para que agilize essa área, para que a gente possa dar suporte, dar início nessas construções dessas 500 casas, que será de muito bom agrado para os moradores aí da cidade de Caçapava, principalmente aqueles que estão dependendo das suas moradias. Então nós estamos fazendo mais um requerimento essa noite sobre essa área que ainda não foi destinada pela Prefeitura Municipal. Mas acreditamos, continuamos acreditando, que será feita essa parceria, será doada essa área e que essas 500 casas serão feitas. A princípio, o secretário de Estado já deu sinal positivo. Também estou solicitando informações
sobre o processo de tramitação da licitação do terminal rodoviário. O terminal rodoviário, vários dos vereadores aqui fizeram as suas colocações, vários vereadores solicitaram melhorias. Nós vimos e pudemos observar que alguma coisinha foi feita na rodoviária, uma pintura, algumas coisas foram feitas, mas nós queremos saber sobre o processo de licitação. Quem será realmente que vai ganhar, quem será realmente que vai ser o administrador da rodoviária. Então nós estamos fazendo essa solicitação, se esse processo de licitação já foi aberto e se tem data para que isso a gente possa estar fazendo a verificação e vendo aí sobre essa questão aí da licitação da nossa rodoviária. E para terminar, uma solicitação de alguns moradores que usam todo dia ali a estrada de Caçapava Velha, solicitaram um estudo por parte da Secretaria de Mobilidade Urbana, quando os ônibus que vêm da ABC Transportes Curitiba, quando eles vão parar nos pontos de ônibus, para que haja um recuo na parte desses pontos de ônibus, porque eles, alguns munícipes estão alegando que há um perigo de um choque com o ônibus na parte traseira. Então, se pudesse ter, como se fosse um corredor, um recuo por parte desses, desses pontos de ônibus, seria muito bom para aqueles que utilizam a rodovia Olívia Alegre, que é a estrada de Caçapava Velha, Caçapava Velha. Então são esses meus requerimentos dessa noite, espero aguardar as respostas do seu prefeito municipal, e estamos aqui para poder estar cobrando e para poder estar recebendo as respostas, e acredito que positivamente, para que a gente possa estar colocando isso daí para a população de Caçapava. São essas as minhas considerações, senhor presidente. Está em votação, aprovado, encaminha-se. Solicito ao primeiro secretário que proceda à leitura do requerimento número 1308 de 2013, de autoria do vereador Milton Garcês Gandra. Requerimento 1308/2013, excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Caçapava. Os vereadores que aí subscrevem, em conformidade com o texto regimental desta casa, requerem a vossa excelência, ouvido plenário, que seja o projeto de lei número 87/2013, que versa sobre os documentos necessários para a concessão de alvará de licença e funcionamento para parques de diversões, circos e similares no município de Caçapava, seja apreciado em conformidade com o artigo 133 e seguintes do regimento interno desse legislativo, para que seja apreciado em primeira e segunda discussão e votação, e caso haja emenda, que seja também apreciada em primeira e segunda discussão e votação. Justificativa. Solicitamos a apreciação do referido projeto de lei, tendo em vista que estamos nos aproximando de períodos onde há grande demanda para instalações de parques de diversões, circos e similares. Entretanto, se faz necessário para a concessão de alvará de licença e funcionamento, que a referida lei seja aprovada no sentido de se requerer o preenchimento de requisitos que venham proporcionar mais segurança para os que frequentarão esses lugares. Sendo assim, o projeto de lei em tela deverá ser apreciado em caráter de urgência para que o seu objetivo seja alcançado. Plenário Fernando Navajas, 15 de outubro de 2013, assina o requerimento o vereador Milton Ricardo, Marcelo, Nilton Aparecido, Reinalma, Lúcio Mauro, Sena, Arnaldo, Celso e o Paulo Lanfredi. Fica franqueada a palavra aos líderes de partido apenas para encaminhamento da votação. A liderança do PSC é favorável. PRB é favorável. PSDB é favorável. Liderança do PTN é favorável, senhor presidente. PSD é favorável. PT é favorável. PRP é favorável, senhor presidente. Ninguém mais se manifestando, está em votação. Aprovado por unanimidade, fica incluído na ordem do dia o projeto de lei número 87/2013.
Requerimentos do vereador Lúcio Mauro. Solicito o primeiro secretário que proceda à leitura. Requerimento 1309/2013. Requer do excelentíssimo prefeito municipal de Caçapava esforços junto à Bandeirante Energia para implantação de braços de luz nos postes da rua Euclides da Cunha, Mário de Andrade e Clarice Lispector. Requerimento 1310/2013. Requer informações do excelentíssimo senhor prefeito municipal de Caçapava a respeito da implantação de um estacionamento livre de 45 graus na Avenida Coronel Cântara, aonde era o ponto de táxi até o ponto de ônibus. Requerimento 1311/2013 solicita informações do excelentíssimo capitão Ricardo Ivo Gobo, comandante da 3ª Companhia da Polícia Militar de Caçapava, a respeito de ronda ostensiva no Itamaraty 2. Requerimentos de autoria do vereador Lúcio Mauro. Fica franqueada a palavra. As palavras, presidente. Com a palavra, vereador. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, mesa. Novos vereadores, munícipes presentes. Senhor presidente, queria falar sobre esse requerimento meu, que eu acho muito importante aí para melhoria aí do trânsito e do comércio aí da cidade. Estou pedindo informação ao prefeito municipal a respeito da implantação de um estacionamento livre de 45 graus na Avenida Coronel Alcântara, onde era o ponto de táxi. Para melhorar o aproveitamento do espaço para os munícipes estacionarem seus veículos na Avenida Coronel Alcântara, seria bom a implantação de um estacionamento de 45 graus, sentido onde era o ponto de táxi até o ponto de ônibus. Com a implantação do estacionamento aonde era o ponto de táxi, o outro lado da avenida ficará livre, deixando a avenida com mais espaço, mais vagas de estacionamento. Obrigado. Após a análise e a aprovação da ideia pela Secretaria de Planejamento, após estudos realizados por essa secretaria, foi constatada que caberão aproximadamente 50 vagas de estacionamento naquele espaço. Diante de todo esse estudo, requeiro ao senhor prefeito a implantação de um estacionamento de 45 graus na Coronel Alcântara, começando aonde era o ponto de táxi e terminando até o ponto de ônibus, em toda aquela parede da linha do trem ali. Boa noite. Está em votação. Aprovado. Encaminha-se. Requerimento do vereador Marcelo Prado. Solicito o primeiro secretário que proceda à leitura. Requerimento 1312/2013. Requer informações sobre a rede de esgoto da Vila São Miguel. Requerimentos de autoria do vereador Marcelo Prado. Está em votação. Aprovado. Encaminha-se. Acabar tudo hoje. Já era, filho. Tá bom? Nada, tchau. Moções. Moções do vereador Reginaldo Sena. Solicito o primeiro secretário que proceda à leitura. Moção 69/2013, moção de congratulações. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Caçapava, apresentamos à mesa, ouvido plenário em regime de urgência e dispensadas as formalidades regimentais, a presente moção de congratulações ao professor Cláudio Calazans Camargo pelo brilhantismo no torneio de judô caçapavense, correspondente à 3ª etapa do circuito. Ô, gente, Kimonos. Solicito silêncio. Correspondente à 3ª etapa do circuito Kimonos, realizado no dia 6 de outubro do corrente ano. Autor, vereador Sena, da moção 69. Moção número 70/2013, moção de pesar pelo falecimento de Marcos Antônio Neves,
a autoria desta moção de pesar à família do senhor Marcos Antônio Neves é do vereador Reginaldo Sena. Moção do vereador Milton Garcês Gandra. Solicito primeiro secretário que proceda à leitura. Moção de louvor número 71/2013. Moção de congratulações ao atleta Matheus Gandra, que foi vice-campeão no Mundial de Karatê Cadete Júnior em Venezia, na Itália, em duas categorias de luta e kata para juvenis. Autoria da moção, vereador Miltinho, também subscrito pelos demais vereadores da casa. Encaminha-se. Esgotado o material do expediente, fica franqueada a palavra aos senhores vereadores pelo prazo de 5 minutos para explicação pessoal. Ninguém se manifestando, eu declaro encerrado o expediente. Passaremos nesse momento a ordem do dia. Solicito primeiro secretário que proceda a chamada dos senhores vereadores para verificação de quórum. Arnaldo, presente. Lúcio. Presente. Marcelo. Presente. Miltinho. Presente. Neguinho da BC. Presente. Paulo Lanfredi. Presente. Sena. Presente. Reinalma. Presente. Ricardinho. Presente. Presidente, encontram-se 9 vereadores. Presentes 9 vereadores, eu declaro aberta a ordem do dia. Projeto de lei número 87/2013, de autoria do vereador Ricardo Alexandre Ferreira Lima e outros, que dispõe sobre os documentos necessários para a concessão de alvará de licença e funcionamento para parques de diversões. Senhor presidente, peço a palavra. Eu tenho 3 emendas, por gentileza. Foi apreciado já pelo gente. Bom, vou pedir dispensa. A licença de funcionamento para parques, diversões, circos e similares no município de Caçapava e das outras providências. Solicito o primeiro secretário que faça a leitura das emendas. Emenda aditiva número 1 ao projeto de lei número 87. Artigo 1º. Fica incluído ao projeto de lei número 87/2013 os parágrafos 1º e 2º do artigo 5º com a seguinte redação. Parágrafo 1º. O dia previsto no caput deverá ser indicado pela administração dos parques de diversão, circos e assemelhados até 5 dias últimos finais da permanência na cidade. Parágrafo 2º. Deverá ser fixado nos balcões de vendas de ingresso, em lugar de fácil visibilidade, até 3 dias antes, o anúncio do dia que deverá ser indicado para a concessão da gratuidade previsto no caput desse artigo. Emenda modificativa número 1. Ao projeto de lei 87, artigo 1º, fica modificado o artigo 3º do parágrafo 1º do inciso 2 do projeto de lei número 87/2013, que passa a ter a seguinte redação: 2. Multa de R$ 5.000, o FIRS. Artigo 2º, fica modificado o artigo 5º do projeto de lei número 87, que passa a ter a seguinte redação: artigo 5º, será garantido durante a permanência dos parques de diversão,
circos e assemelhados instalados em próprio municipal, pelo menos um dia, a gratuidade de acesso às pessoas com necessidades especiais. Emenda supressiva número 1/2013 ao projeto de lei 87. Artigo 1º. Suprime o artigo 9º do projeto de lei 87/2013. Essas são as emendas, presidente. Senhor presidente, peço a palavra pela ordem para fazer um requerimento. Qual a palavra, vereador? Eu requeiro à mesa, ouvido o plenário, dispensado as formalidades regimentais, que as emendas que estão sobre a mesa, que sejam dispensadas os pareceres e que sejam votadas, apreciadas nessa sessão. Está em discussão. Está em votação. Aprovado. Solicito o primeiro secretário que proceda à leitura dos pareceres do projeto de lei número 87. Senhor presidente, as comissões de Justiça e Redação e Finanças e Orçamento emitiram parecer favorável. Está em discussão a emenda aditiva número 1/2013 ao projeto de lei número 87/2013. Está em votação. Aprovado. Está em discussão a lei modificativa número 1/2013 ao projeto de lei número 87/2013. Está em votação. Aprovado. Toda essa número 1? É, porque é uma diferente da outra. Emenda supressiva. Tá. Está em discussão a emenda supressiva número 1/2013 ao projeto de lei número 87/2013. Está em votação. Aprovado. Está em discussão o projeto de lei número 87/2013, devidamente emendado. Está encerrada a discussão. Está em votação. Aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Está em segunda discussão o projeto de lei número 87/2013. Está encerrada a discussão. Aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade, encaminha-se para sanção e promulgação. Aprovação à redação final. Solicito o primeiro secretário que faça a leitura do parecer da redação final ao projeto de lei número 87/2013. Redação final ao projeto de lei 87/2013. Somos de parecer que o presente projeto vá à sanção, promulgação e publicação pelo excelentíssimo senhor prefeito municipal, devidamente emendado. É o nosso parecer, vistos aos demais membros da Comissão de Justiça e Redação. Assinam Marcelo do Prado, presidente, Reginaldo Sena, vice-presidente, e Arnaldo Neto, membro. Está em discussão, está em votação. A redação final.
Aprovado. Projeto de lei número 73/2013, de autoria do prefeito municipal, assegurando ao servidor municipal o acompanhamento de filhos civilmente incapazes, cônjuge, companheiros ou companheiras, pais e dependentes, a consultas e exames no âmbito do Sistema Único de Saúde e da Rede Particular de Saúde. Está em segunda discussão o projeto de lei número 73/2013. Está encerrada a discussão. Está em votação. Aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade ao prefeito municipal para sanção e promulgação. Esgotado o material da ordem do dia, fica franqueada a palavra aos senhores vereadores pelo prazo de 5 minutos para tratar de assunto de interesse público. Solicito que o vice assuma a mesa, para que o presidente faça uso da palavra. Assuma a presidência, com a palavra o vereador Paulo Lofredi. Boa noite, presidente. Boa noite a todos, companheiros vereadores, a todos presentes, o pessoal da internet. Eu só estou subindo a tribuna aqui para lembrar, como hoje ninguém apresentou nenhuma moção, queria apresentar hoje a comemoração hoje do Dia dos Professores. Dar um parabéns a todos os professores, professoras que aturam, nos aturaram, e hoje nós estamos aqui e eu estou dando os parabéns a todos os professores. E queria lembrar ao nosso prefeito todos os requerimentos que a gente anda solicitando e agradecendo aos setores de obra que anda atendendo os nossos pedidos e todas as solicitações nessa parte de obra. É uma secretaria que está atendendo bem o pedido dos vereadores e a necessidade da prefeitura. E falando, prefeito, que é uma secretaria que está com nota 10 para esse vereador. E que eu torço para que todas as outras secretarias comecem a trabalhar como essa secretaria de obra anda fazendo o seu trabalho. E questionando e lembrando o prefeito que na última... Há uns 15 dias atrás, eu estive lá com o vereador Sena, Ricardinho, Marcelo, levando o caso do curso das ACS, que estão fazendo aqui toda quarta-feira na escola do Estadinho, e que semana passada teve um problema, que chegou um lanche para elas, mas só que foi colocado numa sala, elas não ficaram sabendo, e depois, na hora do almoço, elas vieram todas apavoradas aqui, porque foi... que o prefeito assumiu a responsabilidade de dar esse lanche e depois um almoço ou um outro lanche melhor na hora do almoço. Eu estou lembrando ao prefeito que amanhã não esqueça que amanhã elas estão aqui na escola do Estadinho e eu acho que é chato de novo na hora do almoço aquelas meninas virem aqui para a Câmara solicitar o que nós levamos elas até o prefeito que o prefeito prometeu. Eu acho que é nada mais justo que elas estiveram lá com a gente na prefeitura e a prefeitura assumiu. Até elas resolveram ficar aqui no Estadinho, nós demos até a ideia de levá-las até a Secretaria da Educação, onde tem salas melhores, onde daria para elas fazerem o curso de maneira melhor. E eu também dei a ideia que a Secretaria da Educação, uma secretaria... rica, é uma secretaria que vira e mexe, está dando os lanches, os cafés da tarde nos bairros. Eu falei até para o prefeito, eu falei assim, ó, então é uma secretaria que pode atender essas agentes. Eu que dei a ideia. É, carro novo, né? Carro de última linha, melhor que o carro do prefeito, né? Então é uma secretaria que ele nunca vai poder falar que não tem dinheiro, que nós provamos que ele tem dinheiro.
Então, estou lembrando ao prefeito aqui que amanhã as agentes, as nossas amigas, vão estar aqui no estadinho e a gente vai estar acompanhando o que nós combinamos com ele. Presidente, essas são as minhas reivindicações. Estando presente o vereador Paulo Lanfredo, solicito que eu mesmo assuma a presidência. Continua franqueada a palavra, senhores vereadores. Peço a palavra, senhor presidente. Com a palavra, o vereador. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, mesa. Boa noite, amigos de trabalho. O requerimento 1296... requer informações técnicas e administrativas sobre os aparelhos de mamografia e raio-x. Eu já estive tentando conseguir alguma verba lá em São Paulo pelo deputado. Para três deputados eu pedi, não vou citar o nome, que nenhum me arrumou nada até agora. Eu só vou citar quando eles arrumarem alguma coisa para Caçapava. Esse requerimento, eu vou precisar de maiores informações sobre os aparelhos para mim saber o que eu vou pedir lá em São Paulo, para ver o que eu posso ajudar referente a isso aqui. A primeira pergunta é o seguinte: qual é o nome do fabricante do aparelho de mamografia e do raio-x? Eu preciso dessas informações para saber o que eu posso pedir isso aqui. A segunda pergunta: qual é a capacidade de produção de cada aparelho? A terceira pergunta: qual foi a forma e o ano de aquisição desses aparelhos? A quarta: qual é o valor de cada um desses aparelhos? Tá? Esses aparelhos foram adquiridos a destino da Fusan? Essa é uma outra pergunta também. Esses aparelhos foram repassados para a Fusan, se caso não foi adquirido diretamente para a Fusan. E essas perguntas eu estou fazendo, em cima desse requerimento, várias perguntas, está tudo junto aqui. Eu preciso dessas respostas aqui, de algumas respostas, principalmente da marca do aparelho e a capacidade dele, para saber o que eu vou pedir lá em São Paulo. É em cima disso aqui que eu vou tentar pedir alguma verba. Se caso nós não conseguir nada aqui com a prefeitura daqui, a gente vai tentar em São Paulo para ver se realmente a gente tem que jogar esse aparelho fora ou dá para a gente usar aqui. Ou talvez pedir até um aparelho mais sofisticado, se essa for a questão. Eu acredito que não vai precisar disso. Esses aparelhos um pouquinho antigos, talvez seja até melhor do que os novos agora, que todo mundo sabe mexer nele. E referente a alguns postinhos que eu andei passando, até lá onde que... lá no, na Vila São João, onde que é a entrega dos medicamentos. Senhor prefeito, não vamos economizar muito dinheiro não. Está faltando medicamento bastante. Isso aí não é eu que estou falando, isso aí é médico que está falando, é enfermeira. É os munícipes que estão reclamando. Então vamos abrir um pouquinho a mão. Não vamos apertar muito não, que está precisando de medicamento lá. Está faltando bastante medicamento. Tá? Até medicamento para dor de cabeça. Vamos ver isso aí direitinho, senhor presidente. Vamos cobrar do nosso prefeito aí que preste mais atenção ali na parte dos medicamentos. A gente não pode ficar segurando muito e deixar os munícipes sem medicamento. Essas são as considerações do vereador Reginaldo Senna. Continua franqueada a palavra, senhores vereadores. Com a palavra, vereadora. Senhor presidente, nobres vereadores, a todos presentes. Essa noite eu fiz várias proposturas, mas eu gostaria de salientar que eu estou requerendo informações
sobre a Lei 2.724, de 90, que dispõe sobre o fornecimento gratuito de planta popular. Porque são inúmeros os munícipes que conseguiram seu terreno, mas não têm condições de pagar planta popular, de pagar uma planta. Então, já houve momentos que a administração disponibilizou a planta popular e hoje não está disponibilizando. Nós gostaríamos de saber em que pé que anda, se vai ser disponibilizado, se não vai, o porquê de não estar sendo disponibilizado. E gostaria também de estar fazendo um alerta, tanto para a Associação dos Servidores como para o sindicato. A lei que nós aprovamos nessa noite, de autoria do prefeito municipal, que autoriza o acompanhamento de filhos, filhos incapazes, cônjuges, companheiro e outros dependentes, como pais, que possa fazer uma divulgação deste desse projeto, como também do projeto que nós já aprovamos nessa casa, da carga horária diminuída para aqueles que têm filhos com doenças crônicas. Porque muitos dos servidores desconhecem esse benefício. Então, que tanto esse projeto que foi aprovado nessa noite, quanto o projeto da diminuição da carga horária, possa ser divulgado pela Associação dos Servidores e pelo Sindicato dos Servidores, para que eles possam usufruir desses benefícios. São essas considerações dessa vereadora. Continua franqueada a palavra. Ninguém se manifestando, eu declaro encerrada a sessão.